Fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, família, tá chegando o grande dia de eu entregar a casa pra minha mãe. Eu sei que vocês já estão de saco cheio de eu estar falando a mesma coisa sempre. Vou entregar a casa pra minha mãe. Mas hoje, família, hoje eu vou conseguir mostrar pra vocês a casa completa, tudo certinho, mano. Já fomos na cidade hoje, compramos uma mesa, inclusive o Mini Hater deu de presente pra minha mãe. Cara, obrigado por... Ô, mano, é nóis, né? Por comprar, mano, a mesa aí. Claro, né? Tem que... Na real, não é a mesa, mano. É uma mesa de centro, que fala, né? É uma mesa que vai aqui, família, ó. Mas só vai colocar essa mesa aí. Se tiver um tapete, mano. É, mas vai ter um tapetão. Eu comprei já. Então tá tudo certo, família. Não tem mais nada. Ontem eu fiz uma cagada das grandes, ó. Fiz essa parede aqui de tijolinho, ó. Ah, Janta, mas o que, que é isso aqui, ó, então, galera? Eu não consegui. Eu não tinha estilete ontem, então hoje eu vou recortar tudo certinho. Vai ficar bonitinho. Vai ficar da hora, hein? Propinho. É, depois eu mostro finalizada. Liga aí pra você ver. Ó, tem uma luz verde que vai sair daqui, ó, família, ó. E essa aqui já queimou ontem. A gente tava tudo certinho, meu jardinzinho, ontem. O Cauê foi botar a mão ali e estourou tudo, cara. Queimou tudo. Tá, e essa tomada só acende as luzes? Essa vai acender as luzes, só que uma já queimou. E então tem que pegar outra, acho que tá eu comprei, Tá, quer ir lá pegar aqui, mano, ó? Ah, vou testar tá aqui, ó. Aí, família, fomos lá na cidade, já fiz uma compra pra minha mãe, né? Vamos entregar a casa pra ela. Cheio de coisa na geladeira. Foi mal, hein, mano? Precisa entender o dedo. A geladeira tá vazia, ó. Não tem nada, mano. Tem uma coquinha congelada aqui. Então, família, já vamos colocar umas carninhas aqui, ó. Tem gelo, tem tudo. Não, mano, tira só esse, meu. Ah, vagabundo. Nossa, eu vou comer esse aqui já, mano. Não, mano, deixa eu experimentar esse aqui, é o meu. Não quero nem saber, família. Já conseguimos também, né, família? Resolver o problema da água. Ó, o tanquinho já tá funcionando aqui, ó. A aguinha também já tá saindo aqui, ó. Tá mijadinho ainda, mas dá, né, família? Tá bom. Olha a força que tava. Força que tava é a força que tá agora, né? A diferença. Mano, vamos achar uma colher aqui. Quer trocar comigo? Não, mano, vamos comer uma. Vamos comer uma das minhas aí. Uma das minhas, mano. Nossa, que fome que eu tô, mano. Você é louco. Tô doente, mano, sabia? Eu tô doente. Então, família, vamos começar a gravação aí. Ó, dá um pouquinho aí. Que delícia, mano. Isso é bom, ó. Experimente aí pra tu ver. Não é melhor. Nossa senhora. Não é um Danone. É bom. Eu gosto. Ô, vagabundo. É nada. Vou fazer um vídeo atacando a geladeira da minha mãe. E bom, que videozão, né? Família, eu vou deixar esse vídeo diretão aí. Que eu tô desanimado da vida. Eu comprei duas lâmpadazinhas aqui, cara. Como é que abre esse trem aqui? Abri. Vamos testar já aqui, família. Pra ver se vai funcionar ou não. Eu vou recortar os cantos aqui agora. E eu vou fazer o jardinzinho aqui de novo. E Mini Hater, você vai entregar pra minha mãe a mesinha lá, pra ver a reação dela, fechou? Tá. Que amanhã eu vou mostrar pra ela finalizado, família. Olha aí, ó. É. Agora ficou bonito, hein, mano. Só que eu vou tirar essa aqui pra ficar igualzinha, entendeu? Essa aqui tá um pouquinho mais forte, ó. E essa daqui, será que não é diferente? Não. Essa aí eu coloquei agora, viado. Sim, mas vai ser É a mesma, vamos botar a mesma. Deixa eu desligar então. Essa aqui eu boto lá na casinha da árvore, ó. Tem duas, uma queimou. Aqui vai, pode ligar. Aqui, família, vai mais duas prateleiras, ó. Umas prateleirinhas em escadinha, assim, ó. Caraca, eu acho então ontem eu coloquei esse papel de parede que não ficou profissional, né, mano? Mas, ó, ficou uma bosta. Não, ficou legal. Não, é que esse aqui também é o seu, ó. Que nem você bate os olhos aqui de longe, você não vê que tá tudo torto, né, cara? É o estilo, né, mano? Parede torta. Fechou, minha família? Vem com nós aí, então. Vamos guardar essas luzinhas aqui e vamos começar a trabalhar aqui, mano. Vamos começar colocando a comida na geladeira, né, mano? Vamos encher de comida nessa geladeira aqui. O que é isso daqui? E tem velho barreiro, mano. Isso aí é pra nossa adega. Já vamos levar aqui. Pra tua adega? É, aqui, ó. Traz aqui tudo pra você ver. Ó, família, eu já fiz o cantinho aqui da bebida, ó. Então eu vou colocar uns vinhos já aqui, ó. Ó, que da hora que ficou. Ó. E aqui, Mini Hater, vamos colocar cachaça nesse vidrão aqui. Mas não sei se vai sair daqui, né? Aí, ó. Vem aqui pra nós colocar a cachaçinha. Agora eu entendi. Nossa, eu vou entregar a casa pra minha mãe mobiliada, cara. Insanidade. Mas né, pega o velho barreiro. Vai, coloquei aí. E veio barreiro aqui, ó. Os moleques estão todos na frente, né, mano? Vadiando. Tem, uma trollagem pra nós fazer com eles, mano. O quê? Vamos jogar tinta na cabeça deles? Vamos. Vamos mesmo? Insano. Que pai? Nós tava pra cidade, ficamos das 8 horas da manhã até as 2 da tarde. E eles não fizeram nada, mano. Tem um monte de serviço pra fazer. O único que não fez nada foi o Pedro. O Gustavo e o Hércules desmontaram tudo galinheiro lá. Sério? Aham. Pra fazer o quê? Ó, não pra deu pra encher, lenha. Caraca, não deu pra encher, família. O velho barreiro acabou. Tomou um litro de velho barreiro aqui, ó. Aqui é a cachaçinha pro Silvio. Aí, família, ó. Cachaçinha, parece água, né? Mas é cachaça. Tinga. Tinga de cachaça. Agora vamos colocar ali. Meu fedor saço. Tomar um golinho pra esquentar? Não, tem ali, ó. Ah, tem copinha de verdade. Passa aqui, ó. Limpa aqui, ó. Olha pra você. Boa. Ó, lavada. Uma enxugadinha. Fechou, minha família. Fica a tinga, né? Agora vamos colocar aqui. Aí, ó. Aí você vem aqui, ó. Abrei aqui. Abrei aí, pega um copinho. Ô, índio, vem aqui!
Vem aqui! Vem cá, índio. Ô, torto, quer uma golinha de jurupinga? Chega aqui, ó, aqui, família. Meu jardim tá por aqui, ó, porque aqui vai um sofá, né? Vou tomar um jurupinga aqui, ó. Aí você pega e faz isso aqui, ó. Experimenta. É pinga mesmo? É pinga. É pinga. É barreiro. Nossa, o índio chega a limpar os beijos, ó. Não, vira esse. Vamos, negócio. Homem! Não sabe tomar pinga? O que que deu, índio? Não vai tomar? É nada. Não vai tomar? Não deve também. Toma, rapaz, é pinga. É muito forte. Nossa, chamar um homem de verdade. Ô, Hércules, vem aqui. Nossa senhora. Tome. Mostra aí pro Pedrinho como é que faz. Vai, cara. Quero experimentar mesmo. Meu Deus do céu, cara fresco. Aí, toma o bagulho. Ah, até que tomou tudo. Meu Deus. Então aí, família, essa aqui é bagzinha, ó. O cara quiser tomar uma pinguinha, vem aqui, pega o copinho. Não, e taca-lhe o palho. Ô, Mini, pega o passaporte lá. Nossa, ficou nada. Já vou ali fora, ele deixa eu. Eu tomo esse passaporte e não tomo daqui lá. Não, vai pra lá agora, Andy. Não quer tomar cachaça, some da minha vida. É. Ô, torto, o que, que você achou aqui, mano? Vai, eu achei insano, hein? Ali. Nossa, não, aqui, ó, deixa eu arrumar. Aí, não tá certo? Ah, virando pra cá, pode crer. Boa. E aí, aqui coloca umas tacinhas, família. Ó, dei copinho pra tomar pinga, uísque e um pra tomar vinho. Ficou insano, né, mano? Esse cantinho aqui. Então, aqui, foi, família, ó, vai ficar mais ou menos assim. Não vou mexer mais, não vai ter nenhum até LED eu, mais eu aqui. Eu não bebo, mas até eu queria ter uma decoração aqui tem dessa. Tem que chavear a portinha, ó. Bom, eu vou começar a lidar depois aqui, família. Mas agora a gente vai gravar uns vídeos aí no sítio aqui. Só que vamos ajeitar as compras da minha mãe aqui, cara. Comprei uma caixa de cerveja aqui pro Sir. O torto. Vamos ajeitar na geladeira. Bora. Vamos encher a geladeira. E é isso aí, minha família. Vamos entregar a casa pra mãe, né? Cheio de cachaça e coisa arada. Certeza. Tem certeza, cara, que não congela? Congela. Então vamos enfiar toda a cerveja aqui, torto. Eu acho que congela aqui, torto. Não congela. Congelar, você vai tomar gelo. Congela só no freezer, aí, com a família, eu comprei só coisa de geladeira, porque na casa de baixo a gente comprou comida, o grosso, né, mano? Que fala, né, torto? Rancho. É o mais. Feijão, arroz, macarrão, essas coisas aradas, aí vai trazer lá da outra casa. Senão nós ia gastar R$1.000 de compra. E aqui nós gastou 500 pila, né, torto? Só coisa de geladeira, uma salsichinha. Onde que vai a salsicha? Aqui embaixo? É, né? Cara, você vai comer já embaixo, é embaixo, não é aqui, ó. O que mais tem de bom aí? Na real, eu queria ter cerveja. Nossa, mano, tava com uma vontade de comer isso. Meu, cara, dá um, João. Nossa senhora, olha que cerveja. Você vai pegar as coisas da tua mãe, mano? Docinho. Bom. Ah, comprei também aqui, ó, família. Batatinha frita, peitinho de flango. Esse aqui vai na geladeira, né? Esse aqui vai no freezer. Lá em cima. Bota o banho de frango lá em cima, lá, ó. Nossa, que vontade de comer essa melancia, cara. Vamos experimentar? Ô, mano, tem gelo no negócio aqui. Vamos experimentar essa melancia? Melancia deve estar boa, hein? Nossa. Aí comprei aqui também, galera. Linguiçinha. Pera. Não, tá errado. Vamos botar a carne em cima. É. Os morangos embaixo. Aqui. Isso aqui, aqui. Isso ali. Ali. Isso ali. Iogurte é de frios? É de Nossa, frios. Vamos tomar um gole de iogurte? Ah, eu quero do morango. Dá, os diabos vão tomar tudo, mano. Deixa eu for. Cara, tem que botar no copo, animal. Tem que botar no copo, mano. Tá, esse aqui vai na porta, né? É que tá cadela, né? Na porta? Ah, vou tomar um gole de iogurte. Copinho, prato, tudo certinho já no lugar. Pega um negócio pra colocar o iogurte. Eu quero. Vamos tomar tudo esse aí. Nossa, esse iogurte de pote é bom, né? De pacote. Bom, vou mostrar pra vocês aqui, família, a mesa que o Mini Hater comprou pra mãe. Vou mostrar pra Jana. Vem aqui, amor. Pra você ver. Mini Hater comprou uma mesa pra mãe, ó. Não é, é uma mesa, meio que não é mesa, né? É um negócio de centro que fala, né, amor? É, mesa. Você viu a foto que eu tinha te mandado? Mandou várias. Só que aquela fotos, lá, tipo, vezes. Assim, amor, esse aqui. Eu tava indo, nós tava nas Casas Bahia, daí a gente tava passando e a gente viu, né, o vendedor não queria vender isso aqui porque era enfeite lá da loja, mas a gente conseguiu comprar. Bonito. Eles não queriam vender porque essas lojas, eles não vendem coisas assim, tipo um detalhezinho que é quebrado e coisa. E essa aqui tava meio riscadinha, não sei não onde que eu vi. Eles só vendem daí, tipo, pra montar, entendeu? Pra montar, né? Daí vem ver aqui dentro que. Aqui dentro que eu já comprei o. Não, acho que eles descarregaram, mano. Ok. Segura a câmera aqui. Depois desse aqui eu vou ter que mostrar pra mãe, porque como é um presente, né? Ah, que aí vem pode, junto. Tipo, sentar aqui e jantar. Entendi. Nossa. Eia! Oi, esqueci, né, Jonas? Tipo assim, família, eu não vou mostrar pra minha mãe esse negócio aqui, porque. Na cavalo. Certo é mostrar a casa pronta, né, amor? É melhor. Eu não deixei ela entrar aqui. Vai aqui, família. Nossa. Combina ou não combina, mano? Combina, aham. Ô, que água gelada, cara. Ó, esse é o detalhe aqui. Ah, ali, ó, minhazinho. Não, foi agora, eu acho.
agora na porta que você fez. Nossa, isso. Nossa, mano. Nossa. Tá. Tem que fazer aqui. Vamos pra lá. Não posso mostrar pra vocês os bagulho aqui. Vamos lá. Fiquem ali na esquina ali. Que bom. Vai. Ó, surtida. Top, né? Aham. Coisa, né? Coisa boa, né? Ah, vou ficar bem feliz. E eu já enchei a geladeira. Você não pode comer tudo. Daí, tipo, já. Eu não quis comprar. É, mas nós atacou já. Não quer nada? Não quer nada daqui? Tem iogurte, né? Tá, tem iogurte aberto, ó. Já sei o que eu vou te dar. Aí, esse aqui aberto, esse jeito já vai sujar toda a geladeira. Tinha que estar num potinho, né? Aqui, ó. Tinha que estar naquela jarra ali, ó. Então, eu vou dar pros pés aqui. Amor, experimenta esse morango pra você ver, ele é bom. Morango? Esse morango docinho. Experimenta você. É igual aquele que eu comprei outro dia. Paguei 15 reais nessa caixinha, nós já comi a metade, né? Deixa eu vou dar pros piás aqui. Não dá pra mostrar a geladeira pros piás, mano. Deus do livre. Ó, pesada. Olha aqui que eu tenho pra vocês, ó. Nossa, um pacote de iogurte. Segura aqui, Eco. Mas tá vencido esse troço, certeza? Que vencido, segura. Não, não tome. Não, tá vencido. Que vencido, mano. Você acha que eu vou te dar uma coisa vencida? Abre a boca, mano. Não, te veio. Abre a boca. Vamos ali na grama ali pra tomar, vem. Então vai, você tem que tomar primeiro, toma. Nossa senhora, índia é cadela, né, cara? Até pra tomar iogurte. Senta aqui, pai. Deita aqui. Vamos, pesada. Deita aí, cara. Cara fresco. Caramba, velho. Abre a boca, abre a boca. Deu. Nossa, bebida láctea. Que é? É bebida láctea. Deita aí. É virada uma água. Vai, mano, deita aí pra te dar de mamar. Caramba. Corno dentro, Pedro. Bom. Aham. Ô, Pedro, faz tempo que não escova o dente. Bom ou ruim? É bom ou ruim? Vamos ver se tem a goela grande. Vai engolindo. Vai engolindo, cadela. Vai fraco. Bota pra passar direto. É bom. Bota vai, pra passar vai, direto. Vai, não, agora eu não vou te dar mais. Você não queria. Eu bota que pra passar vida. Direto. Vai engolindo. Isso, nenê. Pô, pela orelha. Ó, dá-lhe, pai. Ô, vocês querem mais alguma coisa? Vocês querem mais comer mais alguma coisa? Não tem mais nada. Não, fica ali, índio. Tá não... relaxante igual a torta. Fica ali, ó. Fica ali. Não, não dá pra vocês pegar a geladeira surtida desse jeito. Deus do livro. Tá, amor, vamos trabalhar agora ou o que que vamos fazer? Aqui, amor, ó, vem aqui. Comprei. Comprei dessa luzinha aqui, ó. Eu não achei daquela, do meu modelo, ó. Daí eu troquei. Aí aquela lá, antiga, eu vou botar na casinha. Mas ficou bom agora, né? Aí eu comprei o estilete também, família, pra eu ajeitar esse papel de parede aqui. Não sei se eu vou trabalhar agora, o que eu vou fazer. Mas ficou bom, né, amor? Aqui você comprou o tapete pra sala, né? Sim. Então, o que que a gente vai fazer hoje? Eu vou terminar de ajeitar o meu canto. Vamos subir os varão das cortinas. E aí fazer uma limpeza na casa. Tem que montar os dois móveis no nosso quarto. Ah, eu não esqueci uma coisa que você pediu. O quê? Os pés da cama. Ah. É porque assim, foi uma correria total e... Não... Vê se colher não traz. Daí, família, hoje a gente vai fazer a limpeza geral na casa. Acho que pintar essas coisas já foi tudo pintado, né, amor? Foi. Então fechou, não tem muita coisa pra fazer hoje não, só eu vou montar o meu jardim, a Jana vai subir os varão lá, pra colocar as cortinas, que é assim ó, as cortinas que a gente comprou é muito grossa, é muito grande, né? Aí os varão aqui, no certo é aqui, é, né, amor? O varão, as cortinas que tinha lá no cabelo, ela ia ficar mini saia, curta, daí ela ficou esfregando no chão, né? Só que daí que nós vamos fazer, nós vamos pegar, desparafusar aqui e erguer mais lá em cima, aí vai ficar bom. Aí ó, tem essa samambaia aqui, nós vamos ter que achar um lugar pra ela ficar. E eu vou ligar os LEDs daqui também, tem os LEDs ali, ó. Fechou. E aí, ajeitadinho, vou mostrar pra vocês. Eu vi? Graças a Deus, nós resolvemos o problema das águas, né, cara? Tava foda, né? Tem água, seca bem. Essa aqui é uma máquina de roupa, mano. Tá saindo água aqui, ó. Tá fraquinho, mas... Vou tentar fazer uma vapi depois. Torto, vamos lá, vamos fazer uma sacanagem com os piá? Vamos. É... Vai calhar com eles, né? Eu vou jogar tinta neles. Com índio? Tinta neles. Você aí vai jogar eu vou uma levar leite, mais um bagulho gostoso. Um leite vencido, alguma coisa? Que nós podemos dar pra eles aqui. Certo, se nós tivéssemos comprado ovo, nós podíamos tacar o ovo, né? Esqueci do ovo, cara. Como é que pode, né? A gente foi comprar só coisa de geladeira. Cara, vamos dar um negócio desse aqui pra eles, ó. Não. Por que não? É meu. Então deixa aqui. Mas tá. Não é da sogra? Não. É, mas... Eu achei que era da sogra que tava na geladeira. Ah, mas esse aqui ela não gosta, né? Vamos jogar leite na cabeça desse? Vamos. Então vem aqui. Bom, vou enfiar no rabo do mini hater agora. Sai fora. Não, no bom sentido. Qual é que é a tua? Vem aqui. No bom sentido. Claro, mano. Que gosta. Ser rabado no bom sentido. Ontem o índio, galera, ele vem, ele quer comer carne, ele quer tomar cerveja. Ele estoura rojão em nós. E ele não faz nada, mano. Ele fica, tipo, jogando Free Fire, mano, lazarento. Então a gente vai fazer uma trollagem com ele agora, mano. Vamos jogar leite na cabeça dele. Segura aqui. Segura aqui, mini hater. Só que você assume o mini hater. Ah, mano, sério? Vai ter que ser eu? Vamos jogar leite na cabeça dele. Não, pode encher esse balde, então. Ó, galera, esse aqui a gente colhe de manhã cedo ali, é leite de vaca, né? É. Tá bom, que pode ser. É leite de burro. Botar um pouco é de água. É leite de bezerra. Água com leite, né, mano?
Aí. Podre esse aí, tá azedo, mano. Pega a GoPro, tá sobe azedo, lá na, na casinha. Eu vou fazer o índio vir ali no banco. E aí você já sabe o que você vai fazer, né, mano? Tá. Boa sorte aí. É, ninguém manda. Ô, ele tacou esses dias, família. O índio ele tacou uma bombinha dentro do pescoço, cara. Me queimou todo o pescoço. Por isso que os pés tava me zoando ali. Ah, que é isso no pescoço? O índio me tacou uma bombinha no pescoço, cara. Chegou a minha hora. Falei que ia me vingar dele. Agora ele tá na merda. E bem devagar. Que é pra ele não poder... Pra ele não conseguir subir. Tá ligado? Agora eu vou pegar aqui, ó. Deixar o balde aqui, ó. Vai ser bem ali, ó. Vai ser bem aqui. Meu Deus do céu. Pudesse dar uma mijadinha aqui, ó. No bar aqui, ó. Joga com mijo também. Que engraçado. Mano, o que é o melhor do Free Fire aí, pô? Eu vou pegar, vou fazer assim, mano, ó. Vai ter vários participantes, entendeu? E você tem que ficar sentado nesse banco aí, jogando. Leitada, toma leitada, toma leitada, toma leitada, toma leitada, toma leitada, leitada. Ô, isso daí é leite de cabrita, mano. Louco, né, cheiroso? Pra que fazer isso? Ah, mano, ele me tacou a bombinha dentro do pescoço, agora é pra ele. Falei que ia se vingar, seu vagabundo. Eu quero ver tu subir aqui, cara. Quero ver tu subir aqui. Você tá fudido, menino. Não, duvido que ele sobe aqui. Duvido que ele sobe aqui. Não viaja, não viaja, hein, Joe. Ô, índio, não viaja. Ô, viado. Ah, duvido que ele sobe aqui, cara. Duvido. Não sei não se ele conseguir subir aqui. Ah, mano, ele é um bosta, mano. Ele não consegue. É um cagão. Ô, peidão. Ô, índio. Oi, índio peidão! Cadê o índio peidão? Índio, não viaja, mano. Oi, índio, sai daí, mano. Ih, onde que ele tá? Vou dar uma chinelada nele se ele vir. Não viaja, vamos disputar o airsoft. Índio, cuida da cabrita! Tá bem louco aqui, ó. Ele vai lá pegar soft, quer ver? Eu tenho certeza que ele vai pegar soft. Morrer, viado. Fiat, ele vai pegar a escada, olha lá. Oi, índio, eu vou derrubar a escada. Olha lá. Quero ver tu subir aqui, índio. Não é nada, mano. Brincadeira, brincadeira. Olha a cabaré aqui, viado. Quero ver tu subir. Ei, derrubado aí. Não viaja, João. Desce, menino. Eu não. Duvido que ele sobe. Ó, olha que pé louco. Eu vou pegar essa caipora. Não, não viaja, mano. Deixa eu já derrubar a bomba no pescoço. Então, duvido que tu sobe. Duvido que tu sobe, índio. Que? Ó, já secou já, índio, já. Pare de ser chorão. É roupa nova, não leva pro coração, índio. Roupa nova. De boa, índio, porra. É, mano, dinheiro é troco. Quer que eu compre a fábrica de blusa pra você? Ô, índio, fica tranquilo, mano. Roupa nova. Ele fez sem querer, mano. É, mano, eu joguei sem querer. Ô, eu duvido que tu me pega aqui, índio. Derruba ele da escada. Esse pé vai fazer merda, mano. Quero ver ele subir aqui. Quero ver tu me pegar, mano. Vou botar o chinelo. Quero ver se tu sobe aqui. Vai cair daí. Quero ver se tu sobe aqui, índio. Quero ver se tu sobe aqui, índio. Hein, sobe aqui, índio. Sobe aqui, índio. Vamos, índio. Vamos, índio. Sobe, índio. Sobe, índio. Força. Olha, o índio. Não, índio. Desgraçado, cuspiu na minha cabeça. Quero ver. Quero ver, índio. Derruba a escada, derruba a escada. Para, nojentão. Olha lá, olha lá, olha lá, cuspiu em mim, ó, viado. Errou, otário. Aí, ó. Boca aberta. Nossa, deixaram de preso lá. Vaza, menino. Tá descendo. Corre, viado. Caiu ele de moto, vaza. Eu vou vazar. Caiu ele de moto, caiu ele de moto. Vai, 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 vai. Vai, vai. Vou vazar. Família, GoPro balanceou todo, não teve como. Ai, quase que eu quebrei a canela, cara. Família, tô nem aí, vamos dar, mano. Vou vazar daqui. Vazar antes que ele venha. Tentador!